alusão ao Dia do Ciclista no Brasil, comemorado no último dia 19 de agosto. A Ciretran de Rolim de Moura realizou o primeiro passeio ciclístico noturno. O evento teve concentração na pista de kart. Nós estamos aqui hoje com a bike na rua noturno. É um evento gostoso para a gente passear e comemorar o Dia do Ciclista, que hoje é o Dia Nacional do Ciclista, né? 19 de agosto. Então nós preparamos aqui uma barraca com várias atividades e também um passeio ciclístico que vai percorrer aí algumas vias aqui do nosso município, celebrando esse meio de transporte que é a bicicleta, que também é utilizado para esportes e também sempre dando mais dicas de segurança para as pessoas e informando sobre segurança no trânsito, sobre como se portar na via e também pedindo para a população mais respeito aos ciclistas do nosso município. Na programação do evento, também teve brincadeiras e sorteio de brindes, além de muitas orientações importantes. Os ciclistas percorreram a principal avenida da cidade. Quem participou gostou da iniciativa. Nós estamos aqui, uma equipe muito boa, né, de pessoas aqui, todo mundo aqui na expectativa para dar largada, né? E como hoje é um dia especial, né, o dia do ciclista, então estamos aqui para prestigiar esse dia e poder participar, né? Porque ciclismo é vida, né? É saúde, né? A gente já participou outras vezes em Paraná, ali em Presidente Médici, em Cacoal. E ela participou também, então a gente está acompanhando e vamos... É saúde, né? Então faz parte, acho que é muito bom.